Perceba o que eu estou dizendo, que quando Padre Jonas recebeu aquela imposição de mãos, não foi só uma palavra de profecia. Os demais carismas estavam juntos. E Deus vem associando. Padre Jonas era um dos primeiros a evangelizar através da música. Olha hoje o nível, olha o nosso naipe. E aqui só alguns. Hoje já podemos mandar um lá, outro lá, outro lá, lá. Olha o nível. Olha as canções, gente, que tem saído do coração, da mão, do ouvido dessa molecada. Mas quanta gente sendo tocada, não vou citar nenhum nome, porque vocês ficam com raiva de mim depois. Quantas pessoas têm sido tocadas pelas canções, pelas orações, pelos testemunhos dessa meninada. Quantas pessoas têm sido tocadas, tomando posse da graça, os dons que Deus tem derramado aqui, pela graça do dom da libertação que ele colocou no sorriso, na unção e na santidade do Padre Zé Augusto. Quantos milagres espetaculares que desafiam a ciência Deus tem realizado através do carisma, da palavra de ciência, da palavra de profecia e principalmente da coragem, portanto, de uma fé carismática do nosso querido Padre Edmilson.